Independentemente do que sente, você deve ter alguma coisa aqui. O espinho, por menor que seja, onde quer que esteja, sempre vai doer. Você vai sentir. O sol poente brilha mais do que alvorecer. Sublime amor robótico, distante ao próximo sentir e adormecer. Primeira Infantaria Sinfônica de Bateasville no Estúdio Tenda. Bom, a Primeira Infantaria Sinfônica nasceu, né, em 2015 com essa formação. Daí a gente teve o gaiteiro foi, né, deu uma saída, veio um outro gaiteiro e agora nós voltamos aí com a formação original. Essa música que a gente tocou agora chama-se Esvoaçante e ela é uma música inédita, estamos lançando agora, graças aí ao Estúdio Tenda. Então, essa música Esvoaçante, ela fala um pouco de você não desistir, de continuar, de ter um ideal, independente da que seja, né, o que for, se batalhar por isso. Ela fala um pouco disso aí, a gente, ela é Esvoaçante, ela é uma canção. Lembrando que quem quiser também conhecer mais um pouco da banda, tem as mídias sociais, Facebook e vídeos no YouTube. Lá tem vídeos de outras músicas inéditas e também estamos lançando o nosso EP. Na verdade já foi lançado, né? Esse aqui é o EP Primeira Infantaria Sinfônica Bateasville, com 4 canções. Quem quiser também contactar para conseguir o CD, é só basta entrar na página, no Facebook ou sei lá. Até mesmo no show. É, ou nos shows que poderão vir rolar aí no próximo.
Obrigado, Estúdio Tenda, pelo convite. Um grande abraço e também ao pessoal que segue e que acompanha, né, o trabalho do estúdio. E até a próxima.